Olá pessoal, sou Mário Trentin, vamos para mais um Gestão e Projetos. O assunto de hoje é entrevista. Como é que você faz para se dar bem numa entrevista de emprego, numa entrevista para poder trabalhar como gerente de projetos, como membro de equipe de projetos? Bom, você sabe, né? Vou falar algumas dicas aqui também sobre a minha percepção de carreira, que eu já falei em outros vídeos também. Mas na sua carreira você procura estar sempre se desenvolvendo de uma maneira sólida e um degrau de cada vez. Não adianta você querer, eu saí agora, acabei de fazer meu primeiro curso de gerenciamento de projetos, eu já quero ser diretor de projetos, diretor de PMO. Não, existe uma escalada aqui que é muito natural, assim como em qualquer outra função, profissão ou cargo, né? Você começa ali como assistente de projetos, planejador, orçamentista, que faz cronograma, membro de equipe, gerente de projetos pequenos, né? Gerente de projeto júnior, pleno, sênior, vai crescendo ali na sua organização ao longo do tempo. Mas o que que acontece? O que me deixa muito chateado é que às vezes eu estou entrevistando pessoas ou vejo pessoas que estão buscando vagas em organizações maiores, né? A minha é uma pequena organização, eu não tenho uma estrutura como, por exemplo, uma multinacional para poder fazer entrevista, seleção e tal. Mas o que que acontece? O ano passado eu estive participando de um painel de carreira junto com o PMI São Paulo, no congresso, no seminário do PMI de São Paulo. E nesse painel junto comigo estavam especialistas de empresas de RH, empresas de headhunting, caçadores de talentos. E eles confirmaram uma coisa que eu já tinha muito em mente quando eu selecionava as pessoas, que eu acho que todo mundo tem em mente. Muitas vezes, quem já é gerente, quem já está em algum cargo ali que você precisa contratar pessoas, entrevistar pessoas, você vai ver que o que eu estou falando é verdade. Mas se você nunca esteve nessa posição, você está na posição de buscar emprego, buscar uma vaga, talvez você não esteja atento para isso. É muito triste ver que tem excelentes profissionais, mas que não se desempenham bem numa entrevista. O que que a gente está buscando numa entrevista, pessoal? Quando você vai fazer uma entrevista com alguém, para qualquer tipo de cargo, para qualquer tipo de função, você tem um conjunto de perguntas que está baseado nas competências que você acha importante para aquela função que será desempenhada. Mas só que essas perguntas precisam ser respondidas de uma maneira clara, objetiva, por você que está participando da entrevista, da vaga, e precisa ter exemplos reais, precisa ter evidências de que você esteve naquela situação que nós gostaríamos de avaliar. Por exemplo, né? Muitas vezes você vai fazer uma pergunta: como é que você trabalha em equipe? E aí, se você vier com aquelas respostas genéricas, né? Eu trabalho bem em equipe, sou amigo de todo mundo, sou um bom comunicador, sou um bom colaborador, isso não serve para nada e você vai perder pontos na entrevista. A pergunta é sempre baseada em alguma situação. Como foi uma situação em que você teve uma equipe difícil, que você fez para aquilo? Como foi uma situação em que a sua equipe teve uma crise, o que que você fez para reverter aquilo? Quando, por exemplo, eu vou precisar que você vá selecionar portfólio, eu não vou perguntar para você quais seus conhecimentos em portfólio para que você venha com aquele negócio de livro, né? Portfólio, seleção, priorização, critérios, não. Eu vou querer saber uma situação em que você foi gerente de portfólio, como é que você fez para escolher os investimentos, que critérios você usou e por quê, como que você direcionou os seus stakeholders nessa seleção de critério. Então sempre que você for enfrentar uma entrevista, que você for se preparar para uma entrevista, em primeiro lugar, saiba quais são os pré-requisitos daquele cargo ou função que você está competindo. Essa é a primeira coisa. Em segundo lugar, desses pré-requisitos, das necessidades daquela função, o que seriam situações que você já passou de experiência que possa evidenciar que você tem a competência necessária para desempenhar aquela função? E aí você ensaia na sua cabeça. Então, é para gerente de portfólio? Bom, quando foi que eu selecionei o portfólio? Quando foi uma vez que eu tive dificuldade? Quando foi uma vez que eu tive sucesso no portfólio? Vai envolver também comunicação com gerentes funcionais? Qual foi minha relação com gerentes funcionais? O que eu fiz de bom? O que eu fiz de errado? E até mesmo falar das coisas que são seus pontos fracos, porque isso demonstra que o profissional tem uma consciência da situação onde ele está, do que ele precisa melhorar e do que ele é bom, que isso é muito importante. Então, nesse painel, junto com os especialistas de caça-talentos aí, de empresas de headhunting, eu achei legal porque todas essas habilidades que a gente procura, eu quero que o meu gerente de projeto seja inovador, por exemplo. Eu vou perguntar para você na entrevista: você é inovador? Vai falar: claro, sou muito inovador, né? Tenho várias ideias. Não serve para muita coisa. Descreva uma situação em que você teve uma ideia nova, que você conduziu a sua equipe
através de facilitação, usando alguma técnica especial, um brainstorm, uma técnica do grupo nominal, vocês conseguiram solucionar um determinado problema. Eu quero que o meu gerente de projetos, por exemplo, ele tenha uma comunicação efetiva. Não adianta simplesmente você falar que você se comunica bem, que você faz matriz de comunicação. Não conta uma história que você teve um problema com o stakeholder e reverteu, ou que você teve um problema com o stakeholder porque você planejou mal e agora você aprendeu a lição para não fazer isso para os próximos projetos. Então, entrevista sempre precisa de evidências, contar casos reais. Não inventa coisa que você não fez, tá? Se você não tiver experiência naquilo, você fala que não tem experiência, ou conta que você leu a respeito, que você já estudou superficialmente, mas que nunca passou por aquela situação. Então também não minta nas suas entrevistas, né? Você vai acabar tendo problema futuramente. Mas não tenha essas respostas abertas, genéricas, totalmente ambíguas. Não, procura customizar o que é da sua experiência para aquela entrevista. Isso é a preparação da entrevista. Eu quero falar uma outra coisa aqui rapidamente nesse vídeo também, que à medida que a gente se prepara a nossa carreira, claro que a carreira, como em qualquer outra função, existe um conjunto de habilidades que é necessário, né? Você precisa de habilidades técnicas, de soft skills, de comunicação, de conhecimento em gestão de projetos, de um monte de áreas aí, dependendo da sua área de aplicação. Mas o que acontece é o seguinte, né? Eu li um livro muito, muito bacana, anota aí. O autor é o Marshall Goldsmith, eu vou colocar aqui embaixo depois. E o nome do livro é O que trouxe você até aqui não vai levar você para o próximo estágio. Então é What got you here won't get you there. E o que eu achei mais fantástico desse livro, né? E que você já deve ter ouvido isso num monte de situações, né? Que um bom técnico não vira um bom gerente de projeto, né? Você transforma, às vezes, uma pessoa que é gerente, um bom gerente não vira um bom diretor. Um bom diretor não necessariamente vai ser um bom presidente. Um bom presidente não necessariamente vai ser um bom membro do Board of Directors ou do conselho da organização. Por quê? Não quer dizer que cada nível aqui é melhor que o outro, não. Quer dizer que cada nível desse tem um conjunto de funções, de atividades, de coisas que são esperadas das pessoas, que se você tiver com a mentalidade da sua última função, do seu último cargo, talvez você não consiga desempenhar. Porque quando você é um grande técnico, líder técnico, um engenheiro-chefe, você tem preocupações com as soluções, com a gestão da configuração, com o escopo do produto, e isso é a sua preocupação, você é excelente nisso. Aí às vezes você é promovido, entre aspas, a gerente do projeto. Você tem que se livrar um pouco daquela carga técnica que você tinha para agora começar a pensar em facilitação, planejamento, organização, cronograma, pacotes de trabalho, orçamento, fluxo de caixa, uma série de coisas. Aí você, de um bom gerente de projeto, gerencia projeto maior, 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 até que você é promovido a gerente de portfólio, a gerente de escritório de projetos, outras habilidades vão ser necessárias. O gerente de portfólio está preocupado com alocação de investimentos, seleção, priorização, otimização, balanceamento. Então você tem que abandonar um pouco aquele planejamento detalhado que você fazia do projeto. Quando você for presidente da sua organização, né, da sua empresa, que você tenha sucesso sendo um presidente da empresa, um diretor da empresa, você vai ter que ter outras habilidades e assim por diante. Então sempre que você estiver mudando de cargo ou almejando subir na sua carreira, procure identificar quais são as atividades ou funções que aquele nível acima faz e que desafios que você pode ir pegando agora mesmo para ir se desenvolvendo, adotando, obtendo a experiência necessária para aquilo. Legal? Um grande abraço e até a próxima.